Bom, aí os católicos foram a perguntar a alguns que tinham ficado por aí o que tinha acontecido, por que tinham desaparecido desse modo. E eles responderam: não, é que apareceu no céu uma senhora que tinha uma tal autoridade e que nos punha medo, nos punha pavor. Então nós saímos correndo. E junto com essa senhora havia um cavaleiro em um cavalo branco e com uma espada que nos ameaçava se não saíamos logo. E aí foi o espanto e desapareceu. Aí o pessoal, falando aí com os missionários, etc., evidentemente só podia ser Nossa Senhora fazer um milagre desse. E o cavaleiro de cavalo branco, muito provavelmente, era São Miguel Arcanjo. Mas os católicos não tinham visto nada, eram os pagãos que tinham visto. Então foram onde os pagãos e disseram: bom, e como é que era essa senhora? Como estava vestida? De que cores? Com que panos? Não, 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 era uma senhora muito que não punha muito medo, tal, fugimos, fugimos. E ninguém explicou direito como é que era Nossa Senhora. Então os padres chamaram um pintor e disseram: precisamos representar essa imagem dessa senhora e não sabemos bem como é que era. E aí, enquanto discutiam, um sacerdote propôs: bom, então, não sabendo, pintem a ela com as roupas da imperatriz da China. Naquela época, a China ainda tinha uma imperatriz que era pagã completamente, toda uma história muito, muito esquisita, mas que vivia num fasto, num esplendor, rodeada de ministros, funcionários, e tudo com muita arte, como é na China. E ali pintaram uma imagem que não é exatamente esta que está aqui atrás. Esta aqui é uma interpretação artística de um outro artista. A original está fugitiva e clandestina dentro da China. Tem-se fotografias da original, mas numa época em que a fotografia era muito ruim, então vale pouco a pena. E a que se usa normalmente é esta que está aqui atrás. Nossa Senhora está no quadro completo, vestida com as roupagens e símbolos específicos da China, e está sentada num trono para significar que ela é imperatriz, que é ela que manda. A devoção cresceu enormemente, a ponto que nos últimos anos, em que o exército não impediu o exército comunista, não impediu a romaria anual na festa dela, iam por volta de 100 mil pessoas em romaria a venerar esta imagem. Bom, como essa devoção era tão grande, crescia tanto e fazia milagres e tudo característico de um grande santuário de Nossa Senhora, em um momento de liberdade que houve a China antes do comunismo, os bispos da China se reuniram em um sínodo com o núncio apostólico, com um delegado pontifício, e pediram ao Papa que nomeasse Nossa Senhora Imperatriz da China, como já era costume chamar, mas não era oficial ainda. O pedido foi levado e acabou chegando ao Papa Pio XII. Pio XII aprovou. O Papa Pio XII aprovou. E então ela é venerada como a Imperatriz da China. Da China que hoje em dia a festa dela é a mesma festa da Nossa Senhora Medianeira de Todas as Graças. Se celebra no mês de maio. Depois, com essas mudanças que o Vaticano introduz por toda parte, mudou um pouco, mas continua sendo no mês de maio, mês de Maria.
Bom, a China, que hoje está de tal maneira no centro das atenções, especialmente por causa do Covid, o coronavírus, que com culpa ou sem culpa, com intenção ou sem intenção, saiu da China. E da partir da China se espalhou no mundo inteiro. Então, inclusive o presidente Trump falou de vírus chinês. E muita gente fala com propriedade de vírus chinês. Não vou repetir toda a história do morcego, do mercado, do laboratório esquisito, supermoderno, de onde saiu. Todo mundo mais ou menos conhece a história. Há um pouco de debate se foi jogado propositalmente pelo governo chinês ou se foi um acidente, uma coisa que escapou, que não saiu do controle do laboratório. O fato é que partiu da China. E aqui começam a aparecer certas coisas extremamente esquisitas. Esse vírus espalhou, explodiu na cidade de Wuhan, no coração da China, não atingiu as grandes cidades, foi relativamente rápido controlada. E hoje em dia em Wuhan não tem nada. Se houve alguns poucos milhares de mortos, depois parou. Hoje em dia é a liberdade total em Wuhan: as pessoas saem, trabalham, as crianças brincam nas praças, nas ruas, é tudo livre. E enquanto que Pequim, Xangai, as grandes cidades chinesa praticamente não foram atingidas. E então, mas nos países ocidentais, especialmente Europa, América toda, Estados Unidos, Brasil, são os maiores de América atingidos, já estamos pelos 800 mil mortos e essa doença que não para. Além do mais, as economias do mundo inteiro pararam. Com um princípio, em teoria, para conter, fazer uma quarentena para conter essa doença. E nós temos uma coisa singular, que a doença nasce num país que é de capitalismo de Estado, que é comunista, por lo tanto, onde o Estado, o governo, é dono de todas as propriedades, de todos os capitais, mas não, nesse país tem uma existência quase efímera, mas se espalha fabulosamente onde? Nos países que têm capitalismo privado. Onde os capitais, as propriedades, as empresas, as fazendas e tudo, está na mão dos privados. Por isso que tem muita gente que está dizendo e argumentando com força de que se trata de na realidade se tratou de uma bomba bacteriológica que foi preparada na China e jogada no Ocidente. Como isso funciona, não sei, mas que essa suspeita, essa acusação está feita, está escrita, está publicada, apresentam-se argumentos dos mais variados, etc. Então, nós temos criado no planeta inteiro uma tensão formidável entre o capitalismo de Estado chinês, a China, e o capitalismo privado. Dando nome aos bois, essencialmente uma tensão entre os Estados Unidos e a China. Essa tensão não é nova, não começou com este vírus, já tinha alguns anos crescendo cada vez mais. A causa do crescimento é bem conhecida. A China, com capitais ocidentais, de empresas dos Estados Unidos, da Europa, inclusive de países asiáticos, como Japão, Formosa, Coreia e outros,
está inundando o mundo com produtos de um valor muito pequeno, muito inferior aos outros, iguais aos produtos dos outros países, de má qualidade, é verdade, mas que duram um pouquinho e se quebra, compra outro e vai indo. Com isso, está arrebentando com as economias de muitos países. Economias, empresas, são muitos milhares de operários, de engenheiros, que estão ficando sem trabalho, porque sua empresa fechou. Fechou porque ou faliu, ou porque migrou. Fechou a fábrica e trasladaram a fábrica para a China. E estão mandando desde a China os produtos que fariam aqui, ou fazem lá. Isso é frequente aqui, inclusive no Brasil. A gente vai comprar um produto que outrora, que é de uma marca brasileira conhecida, outrora havia as malas Primícia, muitos produtos de aço mundial, etc. Você vai ver a mesma marca, o mesmo produto, quando você presta atenção, é made in China. Franca, que era uma espécie de capital aqui no estado de São Paulo, que era uma espécie de capital do sapato, diminuiu fabulosamente a produção, porque começaram a fazer na China o mesmo, mas muitíssimo mais barato. Isso fez com que nos Estados Unidos, especialmente, durante a última eleição presidencial, não a atual, vamos falar da atual, mas anterior, aquela que subiu o presidente Trump, atual presidente Trump, presidente Trump fez fincapé em atacar a China, porque isso dava voto. E os políticos são infalíveis para isso. O que eles procuram é o voto. E sabiam que, falando mal da China e ameaçando com cortar os privilégios que tinham sido concedidos em décadas passadas aos produtos chineses, ele conseguiria muito voto. E o presidente Trump, desde que subiu, está levando adiante uma política de tensão constante com a China. Essa tensão isso é na tensão de um efeito planetário, porque são os dois gigantes materiais da Terra. O privado, o capitalismo privado, Estados Unidos, e o capitalismo de Estado, que é a China. Agora, quando Estados Unidos está preparando para a próxima eleição presidencial, que vai acontecer no mês de novembro, início de novembro, essa tensão está crescendo muito grande. E vamos saber por quê. Não vou dar todos os elementos da tensão, mas vou procurar fazer uma lista dos principais que chegam até nós. Dos mais rumorosos é que Estados Unidos fechou o consulado chinês na cidade de Houston, em Texas, Estados Unidos. Houston é a capital do petróleo. Ali é que estão as grandes empresas de petróleo americanas, as sedes, que depois têm negócios no mundo inteiro, e são empresas petrolíferas. A China mantinha um consulado gigantesco, enorme, as fotos se encontram na internet, e Estados Unidos, por sistemas de cibernéticos, de espionagem, controle, etc., sabia que esse consulado era um centro de espionagem do comunismo chinês. A um certo momento a coisa passou de todos os limites, e o Trump mandou fechar o consulado. E aí foram ver, e esse consulado era realmente uma central
por onde, através da computação, dos computadores, se conectavam com a rede americana e se dedicavam a espionar as empresas, os órgãos públicos, e mantinham também uma legião de hackers, que são sabotadores do sistema cibernético das empresas, dos órgãos públicos, etc. Era, por lo tanto, um verdadeiro centro de espionagem chinês. A China revidou, a China evidentemente negou tudo, e revidou fechando o consulado americano na cidade de Chengdu. Esta também é uma grande cidade chinesa, só que os americanos não tinham necessidade de espionar muito os chineses, já com os satélites, já vem todo, e depois os americanos têm muito mais para ficar sabendo sobre a China. Segundo ponto, estou resumindo muito, a China montou no mundo inteiro uma rede de institutos Confúcio. Esse é o nome. Confúcio foi um filósofo chinês da antiguidade, não tem nada a ver com o comunismo, é outra coisa, é uma coisa lá do paganismo. Mas bem, esses institutos Confúcio, somente nos Estados Unidos tinham 75 sedes em outras tantas cidades americanas. Se apresentavam como centros culturais, em torno do pensamento de Confúcio, e sobre a arte, a história, enfim, muitas coisas interessantes e atrativas que tem a China. Mas quando os americanos foram ver e estavam acompanhando, viram que aqueles centros eram centros de formação comunista. Ou seja, as pessoas eram atraídas, reunidas com o pretexto da filosofia, da arte, e ali se reuniam e se davam cursos de formação marxista e agitação nas ruas. Talvez alguns chegaram a dizer que estes desordens que está havendo nos Estados Unidos são alimentados também por esses centros Confúcio. E aí, então, o presidente Trump disse que ia fechá-los. Espero que o tenha feito, porque ele é muito de falar e depois fazer é muito menos efetivo. E, portanto, centros culturais. Outro ponto. O presidente Trump anunciou que se a situação continuar na tensão que está, vai congelar os ativos chineses nos Estados Unidos. Ativos quer dizer capital, dinheiro, grandes volumes de dinheiro aplicados, seja em empresas, seja aplicados em bancos, seja no próprio Banco do Tesouro Federal, nas reservas, como reservas dos Estados Unidos, com títulos americanos. É que na China o comunismo se mantém com um sistema interno de corrupção que é simplesmente fabuloso. Não, toda a corrupção que nós temos na política, que não é pouca, aqui no Brasil, mas também em outros países, em quantidade, isso não é nada perto da corrupção que corre na China. E o dinheiro, recolhido evidentemente pelos chefes do Partido Comunista Chinês, era enviado, por os sistemas de lava-jato lá chineses, aos Estados Unidos, que era o único local seguro onde guardar esses volumes imensos de dinheiro e aplicar em títulos, empresas, bolsas, bônus do tesouro, etc. Porque na China não há segurança nenhuma. Os bancos não são seguros e o governo é ditatorial. Pode arrancar tudo que o sujeito roubou na vida, de um dia para outro, e o governo tira. Mais outro fator de tensão. Outro fator de tensão muito importante que nós
Nós, como simples civis, temos dificuldade para acompanhar, mas é importantíssimo. E o problema do 5G. O 5G seria um novo patamar da internet. Nós comunicamos, neste momento, estamos nos comunicando por teleconferência através da internet. Todo o sistema telefônico, de comunicações telefônicas, redes sociais, etc., funciona pela internet, o análogo, redes análogas. Também as fábricas, as maquinárias, onde toda a parte máquina produtiva, hoje em dia estão robotizadas, cibernetizadas. A administração toda, a contabilidade, não preciso dizer, hoje em dia qualquer loja funciona com computador. E esse computador, depois, o contador paga as contas e faz todos os movimentos através de uma rede, que é a rede telefônica da internet. A 5G permitiria um uso ainda muito mais intensivo da internet, porque o fluxo de dados que podem circular no sistema 5G é muito superior ao atual. A China interessa primordialmente porque a China está montando um sistema de controle dos indivíduos basicamente com o reconhecimento facial. As câmaras instaladas nas ruas identificam as pessoas pelo seu rosto, as proporções do rosto, do corpo, e tudo isso exige muitíssimos dados. As pessoas são identificadas e todas as formas que existem para avaliar uma pessoa convergem no mesmo sistema. Então, por exemplo, o que que a pessoa escreveu nos e-mails. Se ela escreveu uma crítica ao governo, ou simplesmente certas palavras, democracia, por exemplo, direitos humanos, religião, Cristo, outras coisas assim, já é contabilizado por um sistema chinês e colocado no perfil que a polícia política chinesa tem de cada indivíduo. Isso dá uma cotação, o que eles chamam hipocritamente de cotação social. É decir, quando a pessoa vai com o cartão de crédito, por exemplo, entra num restaurante e pede um prato melhor, apresenta o cartão de crédito e no cartão de crédito está, além do dinheiro que ele dispõe, está a cotação social. Se a pessoa está com a cotação social baixa, pode ser que esse alimento lhe seja negado. O senhor não pode comer esse prato, porque o senhor tem dinheiro, mas o senhor não tem a cotação social suficiente para comer um prato dessa categoria. Tem que comer um prato inferior. Se ele vai pegar um avião para viajar a outra cidade, pode ser que no momento de comprar a passagem lhe diga não, sua cotação social não permite que o senhor viaje de avião, o senhor tem que viajar num transporte mais lento. Pode ser trem, ou pode ser ônibus, e então o indivíduo é controlado em tudo, absolutamente em tudo. Para esse controle absoluto do que ele escreve, do que ele fala pelo telefone, porque tem reconhecimento de voz também, tudo isso vai dando a cotação social do indivíduo. Se o sujeito atravessou a rua por uma faixa que não é a faixa brancas, específica para os pedestres, já vai sendo
abaixado sua cotação. E até tem, em algumas cidades, já, enormes telões em que mostram a cara da pessoa que atravessou a rua por uma faixa que não era faixa branca. Então, é uma espécie de controle universal de absolutamente tudo do indivíduo. Mesma coisa nos estudos, no trabalho, etc. Para isso, precisa-se uma circulação fabulosa de dados. E a internet atual, a rede telefônica atual, ainda não permite, mas a 5G vai permitir. De tal maneira que quem for dono, que foi o mestre do 5G, o chamado convencional 5G, acaba sendo o dono do mundo. Quer dizer, cada indivíduo está perfeitamente delimitado pelo que o sistema 5G diz sobre o indivíduo. E a China é a que partiu no, na dianteira da aplicação desse sistema e quer implantá-lo no mundo inteiro. O mundo inteiro também quer, porque isso traz vantagens comerciais, vantagens de propaganda, vantagens de toda espécie para ganhar dinheiro. Que o Ocidente não quer a ditadura, que se esse sistema está na mão do ditador, estamos perdidos, somos escravos. Bom, mas a China quer ela ser a dona desse sistema. E há uma empresa que se chama a Huawei, Huawei, que produz, que é a maior fábrica mundial de eletrônicos do mundo. Smartphones, hubs, tudo isso eles têm barato, dizem que é bom, com muitas marcas diferentes, etc. E esta Huawei quer entrar em todas as licitações públicas que há no mundo para instalar a 5G. E Estados Unidos diz, e de modo demonstrado, que esta Huawei é uma extensão do Exército Comunista Chinês. Se chama Exército Revolucionário do Povo. Os americanos foram estudar de onde saiu esta Huawei e resulta que não, se encontra uma verdadeira selva de empresas fantasmas, que uma possui X% de um lobby, que por sua vez tem X% disto, daquilo. Tudo feito para desviar as atenções, impedir que alguém possa saber quem é, de fato, o dono da Huawei. Única coisa que tem conseguido é que aquele que aparece como sendo dono da Huawei é um coronel aposentado do exército chinês, e que tem um 1% do capital da empresa. O resto não se sabe. Os especialistas que têm até escrito livros sobre o assunto chegaram à conclusão que isso é impossível. Existir um tal império tecnológico que exige capitais fabulosos, isso na China é impossível sem que pertença ao Partido Comunista Chinês e ao Exército Revolucionário do Povo, que é o Exército Comunista. Dessa maneira, a avançada de Huawei é uma avançada de conquista do comunismo chinês. Não tem outra conversa. Isso se faz com pretextos tecnológicos,
De fato, eles têm uma quantidade de instrumentos e de equipamento para fazer isso. E Estados Unidos, precisamente o presidente Trump, está fazendo uma pressão enorme para não aceitar a Huawei dentro dos limites dos Estados Unidos e para bloquear a participação da Huawei no 5G, no outros países ocidentais. Então, ali há uma luta de interesses que se apresenta como econômica, tecnológica, mas na realidade é ideológica e é de guerra, de conquista de um país, a China, que quer conquistar o mundo inteiro. E a filha desse coronel aposentado foi presa no Canadá, porque o governo canadense, com informações americanas, concluiu que a Huawei praticava inúmeros ilícitos econômicos, comerciais e espionagem. Também a suspeita muito grave que muitos equipamentos eletrônicos, como smartphones, produzidos na China, contém um chip ou um dispositivo que transmite todos os dados que a gente fala e comunica, através de redes sociais, por exemplo, transmite para a China. E a China já está catalogando cada um de nós dentro de seus sistemas, que no fundo são sistemas de conquista do mundo e sistemas de repressão. Aqui tem um. Bom, esta tensão que até estamos falando, tensão política, diplomática, econômica, tecnológica, acresce uma tensão militar. Está se multiplicando em vários pontos do planeta. E é entre os dois gigantes. E ali há uma preocupação muito grande. O primeiro ponto geográfico de tensão, porque aqui é uma tensão geoestratégica, militar, é no Mar do Sul da China. Esse é um mar gigantesco que está repleto de ilhotas não habitadas, recifes, corais, coisas que eles chamam atolões, e que, em princípio, estão sendo disputados por vários países simultaneamente. O Japão, as Filipinas, a Coreia do Norte e do Sul, e mais Indonésia, reclamam estes e aqueles ilhotas, pedras praticamente. E a China, pura e simplesmente, invadiu grande número dessas ilhas, atolões e arrecifes, e criou ilhas artificiais, acumulando areia, pedras, etc., e nas quais instalou bases militares. Bases militares que já têm em funcionamento aeroportos com jatos de guerra da última geração. Portanto, bases sérias. Já não é uma suspeita, é um fato. Fotografado pelos aviões americanos, etc. Essa é uma agressão, porque essas ilhotas, essas pedras, ainda não tinham um dono definido. Havia reclamações de um ou de outro, e todos se sentiram atacados. Qual é a importância desse mar? Por esse mar passa a metade do comércio marítimo do mundo. Ou seja, quem controla esse mar controla a metade do transporte marítimo do mundo. Por quê? Porque as
grandes complexos industriais chineses e se encontram sobretudo em cidades costeiras, Canton, Hong Kong, Xangai e outras, Tianjin e outras. Porque é muito mais fácil, chegam nos barcos, carregam a produção toda e levam para o mundo inteiro. E saem e atravessam esse mar. Também a China depende, de um modo vital, do alimento que lhe pode enviar ao mundo ocidental. Por exemplo, o Brasil. Porque o Brasil manda, a China é o maior comprador de soja, carne, alimentos em geral, porque eles não têm para dar alimentar a sua população. Também as matérias básicas fundamentais, como o ferro, o Brasil manda navios em continuidade, navios cheios de ferro, que vão direto para as siderúrgicas chinesas, e ali eles produzem carros e tudo que for necessário. E depois nos vende para nós, não pagamos. Então, esse mar é um mar de estrategicamente fundamental. Nesse mar, ou em ilhas muito próximas desse mar, Estados Unidos tem duas bases militares navais, combinadas, força aérea, tudo, colossais. São as bases de Okinawa e de Guam. As duas são famosas pela Segunda Guerra Mundial. Os japoneses tinham ocupado as ilhas e os americanos tomaram pela força em guerra com perdas de dezenas de milhares de vidas. Hoje em dia, a base de Okinawa é a maior base americana fora dos Estados Unidos. Calcula-se mais ou menos que há 65 mil soldados americanos nessa base, com porta-aviões, submarinos, aviões, tudo que a gente pode desejar. Estados Unidos não aceita que essa ocupação dos ilhotes, transformados em bases militares pelos chineses, e manda seus navios de guerra atravessarem o mar da China em todos os sentidos, meio como dizendo, nós não reconhecemos essa presença de vocês aqui. Bom, e os chineses respondem mandando navios em manobras perigosas, aproximações de perigo. Não, propriamente não ha havido colisões, não ha havido disparos, não ha havido, não houve troca de fogo. Mas é típico da Guerra Fria que os dois ficam se cutucando um ao outro, ver até onde o outro desvia ou não desvia o navio, etc. É uma situação de tensão militar muito importante. Segundo ponto geográfico e geoestratégico fundamental é Hong Kong. Hong Kong é uma península com umas ilhotas também, muito pequena em quilômetros quadrados, com uma concentração de população de milhões, 7, 8 milhões de pessoas, e que durante um par de séculos foi um entreposto comercial inglês. A Inglaterra, no tempo que era dona dos mares, estabeleceu ali um entreposto, ocupou, pura e simplesmente, território chinês, para ali concentrar os produtos que eram muito prezados no Ocidente, produtos chineses, e de altíssima qualidade. Então, porcelanas, marfins, pinturas, toda espécie de especiarias, as coisas até belíssimas, que hoje estão muitas, estão em museus, mas que também em
en modelos menos caros, Occidente compraba y consumía y tenían todas esas casas. Aquí las casas de las familias que tienen algún dinero, alguna cosa, siempre tienen alguna porcelana chinesa, un dragón o alguna cosa, porque el arte de ellos es realmente admirable. Inglaterra compraba esas cosas, distribuía en el mundo, un negocio colosal, y llevaba para Hong Kong maquinaria para fábricas, crear fábricas, criaba instituciones como universidades para formar las élites chinesas que después serían amigas y dependientes de Inglaterra. El resultado es que Hong Kong viró un protectorado inglés altamente desenvolvido y viviendo los regímenes de libertades, de democracia típico de Occidente. No fin del siglo pasado, no fin del siglo XX, Inglaterra signó un acuerdo realmente calamitoso con la China, con Pekín, por donde a lo largo de un periodo prefijado, extenso, de varias décadas, a Inglaterra iría cediendo los poderes que la tenía sobre Hong Kong. Y eso se comenzó a hacer primero con cosas menores, mas ahora llegó un punto en que o control policial y el control militar de Hong Kong cayó en las manos de Pekín. Y Pekín entró y comenzó a reprimir a todos los que no obedecían al comunismo. Prender a las personas, llevarlas prisioneras para campos de concentración en el interior de China. Es decir, Hong Kong dejó de ser una área libre. Las grandes empresas están retirando sus instalaciones, sus administraciones, bancos que tienen en Hong Kong una de las mayores plazas financieras del mundo. La cotación de la bolsa y los bancos de Hong Kong era una cosa que marcaba el mundo entero. Todo eso está murchando, esfriándose, fechando, y Hong Kong está ficando más una ciudad comunista. Gradualmente. Esto aquí no. El resultado es que la población de Hong Kong, que es chinesa, esencialmente chinesa, no quiere la dictadura de Pekín. No quiere el régimen de libertades que ellos están acostumbrados ya a mucho tiempo. Y se resiste. Resiste con manifestaciones colosales que son reprimidas últimamente ya con violencia mismo por el ejército chinés, que está instalado, los chineses, la policía y el ejército que están instalados ya en Hong Kong. Y Hong Kong está dejando de ser una región libre para ser una región comunista, más una ciudad comunista de las muchas que tiene. Hong Kong tenía una pequeña fuerza de defensa que era armada por el Occidente. Ellos compraban los equipamientos de guerra, no Occidente. Bueno, ya el presidente Trump anunció que no va a fornecer más nada para Hong Kong. O sea, está entregue Hong Kong. Ahora no sabemos lo que puede acontecer si la población de Hong Kong decide resistir con fuerza, con mucha fuerza, y si en Pekín entonces no aplicar
na violência militar de grande escala. Então, é um perigo que está pairando em cima do mundo. E se Hong Kong explode ou não explode. Terceiro ponto, para só falar desses três, haveria outros menores, é Formosa. E, como os senhores sabem, o comunismo se implantou na China após uma guerra civil intensa. Havia um império que precisamente caiu de podre, o Império Pagão. A imagem do nosso senhor é a única que ficou desse império. Fizeram uma república no modelo ocidental que não durou nada. Durou uns poucos anos, uma coisa muito pequena. E os comunistas fizeram uma revolução. Essa revolução foi apoiada diretamente pela Rússia, em concreto por Joseph Stalin, o ditador da União Soviética, que escolheu a Mao Tse-tung como sendo o homem de confiança dele. E essa guerra demorou, se complicou com guerra com o Japão, mas no fim os comunistas venceram os anticomunistas. E os anticomunistas que puderam fugiram, atravessaram o estreito de Taiwan, e se instalaram na ilha de Taiwan, uma ilha grande, também conhecida como Formosa, e onde também está valendo o sistema ocidental. Propriedade privada, democracia, liberdade, e é uma ilha de riqueza. Essa ilha, o Japão, o Pequim não reconhece a independência dessa ilha e quer anexá-la. A ilha está muito armada, muito em pé de guerra contra a China continental, contra Pequim, portanto, mas Pequim está deixando claro e bem claro que o que assim que puder tenta um pulo, atravessar o estreito e invadir Formosa, que está muito armada. Seria um conflito de relevante, de muita relevância, e Formosa é toda sustentada com armamento americano, no momento atual. Agora, estes três focos, como dizia, são os principais, mas não são todos. Há também problemas com a Índia e com outros países. Soma-se a esta tensão. Já vimos política, diplomática, econômica e agora militar. Soma-se um outro problema que não é nada pequeno. A China tem uns defeitos colossais, umas carências colossais. Essas carências se fazem sentir de um modo mais sensível em matéria de alimentação. E com a reforma agrária, eles arrebentaram com a produção agrícola. Eles dependem do que podem importar para comer. Mas alguma coisa que eles têm lá. Eles dão muita importância à carne de porco, é a carne preferida por eles. E tiveram, no ano que passou, uma epidemia de gripe porcina, mas aí somente com os porcos, que matou a metade do rebanho de porcos da China toda. E então a China não tem para alimentar a sua população. Está comprando carne de qualquer bicho que seja, boi, porco, galinha, pelo mundo inteiro, para conseguir alimentar a população. E tudo isso é fonte de um mal-estar interno, porque nós não podemos imaginar a China como um país tranquilo. É um país percorrido de cima a baixo por motins, desordens, não propriamente ideológicos, mas produzidos
pelas carências e pelas desordens econômicas e organizativas que há na China, e a corrupção do Partido Comunista. Agora, e mais recentemente, a preocupação crescente, e não é nada pequena, provém de um fator natural. A China, como os demais, como a Índia também, todos os anos tem uma época, que é a época atual, de umas chuvas colossais, simplesmente colossais. O nome deles é monção, ou monções, é a época dos monções. Essas monções produzem alagamentos gigantescos, aqueles mais ou menos já estão acostumados. Em parte, para conter esses alagamentos, o regime comunista criou um sistema de barragens formidável. Em tamanho, é dos maiores do mundo. Há os famosos rios chineses, dos quais os mais importantes é o Yangtze, o Rio Azul, e o Rio Amarelo. O mais importante de todos, o Yangtze, o Rio Azul, é o maior rio da Ásia e que vai percorrendo com muitas sinuosidades 6.300 quilômetros até chegar ao mar. E eles foram construir lá uma barragem que se chama das Três Gargantas, que eles pretendem que é a maior do mundo. E, de fato, compete quase que de igual a igual com Itaipu, pelo volume de cimento empregado, pelo volume de água, pela quantidade de energia que produz, etc. Mas essa barragem das Três Gargantas, aqui vem a diferença com Itaipu, me parece a mais importante, é que foi mal construída. Eles não calcularam bem os estratos inferiores da Terra, porque não é somente ir e fazer a barragem, aquilo vai acumular um volume de água, que neste caso é fabuloso. E esse volume de água vai pesar sobre as camadas inferiores da Terra. E é preciso calcular isso, que a Terra suporte esse volume, esse peso. Bom, e eles não calcularam direito. Imagine que a barragem, que é a maior barragem do mundo, ou quase igual que Itaipu, não, nem vale a pena discutir isso. Eles não fizeram sem sapata, não tem alicerce. A fizeram direto sobre a terra. Agora, essa é uma construção gigantesca, de mais de 180 metros de altura, e que tem que aguentar um lago imenso, e está apoiado sobre a terra. Não é suficiente. Tem que ter uma base em pedra, granito, reforçada por cimento, ou senão aquilo vai abaixo, né? Água abaixo. Bom, neste ano, e está publicado na internet, o governo tem reconhecido como sendo um fato, o volume de água que está nessa barragem é de tal maneira grande que a barragem que fotografada pelos computadores, perdão, pelos satélites, em outra época, via-se um muro colossal retilíneo, que ia de uma ponta a outra, fechando o vale. E agora, nas fotos atuais deste ano, é uma cobra. Vai fazendo assim, zig-zag, zig-zag, zig-zag. O governo reconhece que sim, que de fato essa barragem
está torta. Foi entortada pela pressão da água. Mandou abrir todas as comportas para diminuir a pressão e a ver se a defende. Ora, o que que aconteceria se, como muitos temem, essa barragem vá para água abaixo, vá para baixo? E, pelo número de mortos previsível, estaria na ordem de 70 milhões de mortos, porque já está tudo calculado, o próprio governo já divulgou um programa de como iria se espalhar essa massa colossal de água, mais detritos, lama e árvores, enfim, tudo que é levado pela avalanche. Uma perspectiva de 70 milhões de mortos. E, na região que é servida por essa barragem, se encontra e produz o 40% do PIB chinês. Se, as fábricas, a produção agrária, agrícola, que é reduzida, pelo fim, existe, é necessária, está na região que seria arrasada. Então, o que seria, além do mais, a energia elétrica? É a maior hidroelétrica da China, que é fraca em matéria de rede elétrica. E se, como todas as redes elétricas, todas as barragens estão interligadas, se falhar as três gargantas, o sistema elétrico chinês todo entra em crise, e uma crise de grande dimensão, afetando a produção chinesa, etc. O que aconteceria então? E aí esse é um dos imensos temores que há no mundo. O que aconteceria então se essa barragem cai e deixa a China meio parada. A indústria mundial vai ser afetada, porque muitos produtos que são montados em outros países, com marcas ocidentais, levam componentes chineses que, em um certo momento, vão faltar. Uma perspectiva que é muito temida é que a China faça o que fazem todas as ditaduras. Vai faltar comida, vai faltar energia, vai faltar condições básicas de vida, e então o pretexto seria procurar um conflito militar externo e dizer para o povo: agora nós temos que nos apertar, porque estamos diante de um inimigo poderosíssimo, e então temos que concentrar todas as nossas forças contra esse inimigo. Já circulam na internet filmes de realidade virtual em que representam o ataque da China contra a base de Okinawa, que é dos americanos, né? Aquela base colossal da qual já falei. E então, para concluir, porque o tempo já passou. Já passei dos limites em matéria de tempo, é o seguinte: todos estes fatores de crise, de tensão com a China, estão sendo usados para a eleição norte-americana. Essa eleição vai ser em novembro. E praticamente os dois candidatos, um já está nomeado e outro não precisa, mas vai sê-lo. Está Joseph Biden, que é democrata, e, portanto, de esquerda, centro-esquerda, esquerda, católico progressista, e que tem todas as simpatias pela China. Ele, quando era vice-presidente de Obama, até foi para a China, assistiu missa e comulgou
La Catedral Patriótica, es una iglesia sismática inventada por el Partido Comunista, es por lo tanto un amigo de China. Y de otro lado está precandidato, prácticamente candidato y actual presidente, Donald Trump, que tiene intensificado sus ataques contra China. Y las amenazas de tomar medidas y represalias múltiples, que, das cuales ya hablamos. O presidente, o Trump, estaba muy atrás en las intenciones de voto. Estaba 14% atrás de Biden. Es una diferencia grande, porque en los Estados Unidos las elecciones se deciden, en general se deciden por muy poco. Mas desde el momento en que el presidente Trump se puso a atacar a China y hacer todo lo que yo ya conté, él redució la diferencia a casi nada. Actualmente, las últimas estadísticas presentan un empate técnico entre Biden, o izquierdista, y Trump, que defiende a posiciones direitistas. Y puede ser que continuando, Trump progrida en esta ascensión y fica en la frente. Entonces, el mayor poder del mundo, porque quien gobierna Estados Unidos gobierna el mayor ejército, mayor economía, mayor diplomacia, mayor todo, el mayor poder del mundo que está se decidiendo, entre otras cosas, no solamente por eso, pela atitude dos candidatos y do futuro gobierno en relación a China. Entonces, a tensión entre China y Estados Unidos atinge un máximo hasta las elecciones, y ahí va a se decidir para dónde va el mundo. De allí entonces que a China está ocupando un espacio que nunca ocupó dentro del panorama de nos occidentales. Es verdad que hasta no muchos años atrás, a China era un país de tal manera longe de nosotros, de tal manera diferente, que oíase hablar las peores cosas, mas la persona no se importaba mucho. Hoy en día, la antipatía anti-China creció formidablemente en el mundo entero, sobre todo por la cuestión del coronavirus, virus chinés, etcétera, etcétera. Y entonces estamos viviendo esa oposición y esa lucha que va a continuar. No empezó ahora y va a continuar y vamos a ver cómo llega a las elecciones. Y de ahí entonces un inmenso factor RCR, revolución y contrarrevolución. Porque a China es la revolución, el comunismo. Estados Unidos no se puede decir que sea a contrarrevolución, mas no panorama acaba haciendo un juego de una potencia semicontrarrevolucionaria. Y entonces es esa inmensa lucha RCR que, según tu opinión, siempre pos como siendo criterio central en el análisis de todos los problemas, no solamente de este problema que estamos tratando ahora, mas de todos los problemas del mundo. Doctor Pino temía que para efecto de la cuarta revolución, a China fuese escogida para tener las fábricas y los centrales para dominar el mundo cibernético. Es el problema todo el 5G de que ya hablamos. Es, por tanto, un foco de atención para nosotros de mayor importancia. Hay razones para temer todo. Y hay una razón para no temer nada. Y la razón para no temer nada está aquí atrás, en nuestra señora. Ella
espantou aqueles pagãos loucos que queriam massacrar os católicos e ficou imperatriz. O Império Chinês foi para baixo, para o lixo, passou para a história, ninguém mais lembra. Ela que impera. Ela é a dona do céu e da terra, é a dona da história, é a dona do mundo inteiro e é a dona de nós, da TFP e de todos os que seguimos, a professora Plínio Correia de Oliveira. Então, concluo me voltando para ela e me depositando os votos de todos nós, na esperança de que ela nos vai a conduzir, aconteça o que acontecer, podem acontecer coisas muito feias, horríveis até, pero ela nos vai conduzir em meio a tudo e nos vai levar ao reino de Maria. E creio que com isto concluí o que tinha para dizer e estou à disposição de qualquer pergunta, esclarecimento, acréscimo, correção que os senhores queiram me fazer. São Palavras, Maria São Frederico. São Maria. Palavras, senhor Sudefor. Muito, muito excelente a exposição, senhor Sudefor. Muito boa. Não, Gostei bom, muito. você, eu quero ouvir críticas. Sudefor? Não, o Sim. mapa, o panorama é muito bonito. Eu só peço desculpa porque eu tenho que ir para a missa. Sim, eu sei também. Perfeito, fique à vontade, por favor. Sou Luiz. Sim. O seguinte, senhor, eu vou dizer uma palavra sobre os acordos do Vaticano com o regime comunista e a situação dos católicos lá na China. Uma palavra sobre isso, um ponto que Os parece acordos importante. americanos Não, não, da da OPE. Santa Sé, da Santa Sé com o regime comunista. Da Santa Sé com o regime comunista. Isso é pavoroso. Esses acordos são a fonte do problema atual. Porque a China é um país pagão imenso, população colossal, tamanho de um continente. Lá na realidade convivem muitos povos. A gente fala o povo chinês, mas na realidade são muitos povos e de raças muito diferentes. Os tibetanos são uma coisa, os chineses propriamente ditos são outra. Pois toda uma parte imensa da China está para o lado da Rússia, são de etnia turca, ou da família dos povos turcos, então falam outras línguas, etc. E quando veio o comunismo, simplificando muito a história, a primeira coisa que fez Mao Tse-tung, o chefe comunista, foi implantar a reforma agrária. Não preciso explicar o que é a reforma agrária aqui no Brasil. É o que o MST fez nos assentamentos, Lula e todos o Jango, toda essa história. Somente que aqui houve a reação liderada pelo professor Plínio Correia de Oliveira e que brecou a reforma agrária. Se não fosse pelo Dr. Plínio, o Brasil seria uma imensa Cuba e ou uma imensa China. Lá não houve quem brecasse. E o resultado foi que destruíram, enfim, massacraram os proprietários, os fazendeiros, destruíram tudo que era produtivo, morreram milhões de pessoas de fome. Era tão absurdo o sistema de reforma agrária que chegou a faltar palito. Eles não usam talheres como nós, comem com palito. É uma coisa muito pintoresca. Não sei como conseguem, mas eles fazem assim. Mas chegou a faltar palito, porque não havia mais árvore. Haviam derrubado todas as árvores por coisa mal feita, mal planejada, que não devia ser feita, etc. Bom, fizeram milhões de mortos. E assentamento, todo mundo vai para o assentamento. Ditadura, miséria. Simplificando, miséria. E ainda por cima, Mao Tse-tung, num segundo passo, decidiu fazer o que se chamou o Grande Salto Adiante, que era uma industrialização acelerada da China. Para isso, foi mais destrutivo ainda que a reforma agrária. Chegou a um tal absurdo
que como eles não tinham fontes de energia, quer dizer, empresas geradoras de energia, eles arrancavam as portas e as janelas das casas para queimar a madeira e com isso conseguir produzir energia elétrica. Foram milhões de pessoas mortas nesse grande salto adiante. Ainda esse grande salto adiante levou a China a uma tal miséria que generalizou-se no próprio Partido Comunista uma espécie de revolução dentro do partido. E Mao Tse-tung respondeu com a revolução cultural, que consistia em pegar todos os intelectuais, professores, maestros de escola, os mais simples, todos os diretivos do Partido Comunista que não estavam de acordo com ele, e massacrá-los, levá-los às praças, onde seguidores fanáticos os humilhavam das piores formas possíveis, e depois os fuzilavam, massacravam, etc. Então, é o total, uma estimativa genérica feita no livro negro do comunismo, fala de uns 100 milhões de mortos. Bom, afinal dessas surras colossais que demoraram anos, a China estava na lona. Não era nada, absolutamente nada. E aí vem os monstruosos acordos com os Estados Unidos. E especialmente, o Dr. Pinho escreveu vários artigos na Folha a esse respeito. Podem lê-los, estão nas coleções. O senhor Marco Machado, que está aí, já fez a datilografia de todos eles, que consistiu no seguinte: o presidente Richard Nixon, dos Estados Unidos, no início dos anos 70, fora eleito como o candidato conservador diante de um adversário que perdeu. Esse presidente foi à China, foi encontrar o Mao Tse-tung, que já estava perto do túmulo, e ofereceu a Mao Tse-tung a instalação das fábricas americanas na China. O argumento era: nós vamos levar as fábricas nossas para a China, e então eles vão entrar num regime capitalista com a prosperidade e vão ficar ricos e vão cansar do comunismo, desta loucura do comunismo. E assim foi feito. E durante anos, os americanos começaram a instalar suas fábricas na China. Os demais países ocidentais entraram na corrida. Alemanha, Inglaterra, e depois os próprios orientais, como o Japão, o próprio Taiwan, que era anticomunista, começaram a montar fábricas na China, onde, com trabalho escravo, podiam produzir os mesmos produtos a preços muito, muito em conta, que é o que estamos vivendo agora. E assim transformaram a China num imenso gigante que é hoje. E agora esse gigante, que é comunista, se volta contra nós. E todo este problema que os senhores que acabo de expor na medida que podia. Então, esse gigante que está desafiando os Estados Unidos foi inventado e criado pelos Estados Unidos. Isto é o horror dos horrores. Eles alimentaram a fera que agora nos está pulando no pescoço. Eles, Estados Unidos, Inglaterra, Alemanha, os países orientais, os gigantes asiáticos, tigres asiáticos, todos eles são os que criaram esta situação. E se vamos falar de acordos, há um acordo muito mais terrível.
e o acordo entre a Santa Sé e Pequim. Os primeiros missionários que foram à China foi, por incrível que pareça, foi na Idade Média, no ano 1230 e qualquer coisa, foram franciscanos, inclusive o primeiro que foi para lá é Beato e está enterrado em Veneza, como missionários, este Beato de Montefalco, até abriu a primeira igreja em frente ao Palácio Imperial de Pequim. E teve um grande sucesso, os primeiros franciscanos, e foram convertendo muitos chineses. A história é muito longa, vieram as perseguições, os martírios, a história da igreja na China é uma beleza, enquanto por o lado dos mártires. Al final, houve a história toda de, no século XVI, com São Francisco Xavier, jesuíta, que não chegou, o grande sonho dele era chegar à China, não chegou. Morreu numa ilha olhando para a China. Ele agora está enterrado em Goa, não me engano, é na Índia, seguro. Esses esforços, até em Paris, hoje em dia está muito modernizado, outrora era mais simpático, pero quem for a Rue du Bac, a ver a poltrona onde apareceu a Medalha Milagrosa, a Senhora deu a Medalha Milagrosa, no quarteirão ao lado tem as missões estrangeiras, que são, tem um museu com os instrumentos de tortura, com uma espécie de cartazes que lhes punham para os que iam ser martirizados, com os delitos atribuídos, tudo isso, que é uma coisa emocionante. Bom, a China, o catolicismo, e, por extensão, o cristianismo, tiveram nas últimas décadas um crescimento extraordinário. É difícil dizer números exatos, porque o governo não faz estatísticas religiosas. Alguns falam de 7 a 14 milhões de católicos fiéis a Roma. Isso é muito importante. Mas há também uns católicos que têm um pé em cada canoa. São, por um lado, são católicos, por outro lado, vão para as igrejas que o governo mantém abertas, chamam-se igrejas patrióticas, que no fundo são teologia da libertação, de lá. São catolicismo comunista. Mas que fazem a missa, dão os sacramentos, casam, batizam, estão abertas, etc. Estes também são um bom número de milhões. Entraram também os protestantes, acresce aí então ao cristianismo, nesse sentido relativista da palavra, acresce um bom número. E depois existem um número imenso, imenso, esse sim, realmente imenso, se chama de cultos sincréticos, que são pastores que misturam o Evangelho, a Bíblia, com crenças e superstições e filosofias chinesas antigas. Cada um faz a salada que bem entende. Isso aí não... Mas tudo isso forma um bloco, um volume de gente que para o Partido Comunista, para nós não, para o Partido Comunista, é um perigo colossal. De maneira que, nos últimos 30 anos, o número dos cristãos, incluindo todas essas variedades, superou
aos membros do Partido Comunista. Ou seja, há mais cristãos que comunistas, oficialmente. Cristãos nesse sentido, que nós não aceitamos a maioria deles. Bom, o que que faz o Papa Francisco? Fez um acordo com os ditadores de Pequim, já tem uns 3 anos esse acordo, é um acordo secreto, não se pode saber o que está decidido, está escrito aí, e que serve para o Partido Comunista prender os sacerdotes, fechar as igrejas, dispersar os fiéis, uma confusão, um trabalho de extinção do cristianismo, não somente dos católicos, mas dos protestantes, de todos, em nome do Santo Padre, em nome do Vaticano. E aí estão os heróicos chineses, católicos, perseguidos, com as igrejas demolidas, as estátuas destruídas, as cruzes derrubadas, aguentando, suportando, aliás, como já suportaram em outras épocas, as perseguições do paganismo. Estes acordos, em certo sentido, são muito mais graves do que os acordos de Richard Nixon com Mao Tse-tung, que criaram o gigante econômico chinês. Perdão pela resposta tão longa, mas é o drama, o maior drama de fundo que estamos vivendo. Mais uma razão para nos voltarmos para a Nossa Senhora. Porque o Papa pode fazer coisas mal feitas. Já houve outros papas que fizeram coisas ruins, mas Nossa Senhora triunfa sempre. Ela esmaga todas as heresias fora e dentro da igreja. Então, nos encomendemos para ela. Não sei se respondi bem sua resposta ou sua pergunta, ou só queria mais coisas. Sorelio, o senhor me está ouvindo? Está muito distante. Ah, sou eu que estou ouvindo um pouco. Não, nós mesmos que estamos. O senhor está muito distante do microfone. O microfone está ali, ó. Não, está aqui. Aqui agora? É. Ah, bom. Não, senhor Luiz, foi muito, muito elucidativo tudo. Muito elucidativo e muito necessário isso, porque realmente a China se tornou, ou seja, toda a revolução, se voltou para lá. No momento está presente. Está girando tudo isso. E agora, com a eleição americana, o negócio está... Então, rezamos Nossa Senhora, Imperatriz da China, pela China, pela resistência chinesa ao comunismo, e para que ela também ajude o Ocidente, as eleições americanas. Oh, da parte... Que ajude a Brasil e a América do Sul. É, o Brasil e a América do Sul também. A China está se metendo aqui dentro, comprando empresas, sistemas estratégicos. É um perigo esse negócio. Sim, sim. Se nós estamos ficando na dependência deles, a nossa soja vai para lá, nosso produto, o agronegócio, todo está vivendo de vender para a China. É isso, é isso. E colocar nas mãos dela, então, todos os interesses do Brasil, dos Estados Unidos, do Ocidente inteiro, da Santa Igreja também, tudo isso, né, nas mãos dela. Mas agradecemos mais uma vez, senhor Luiz. Ora, por favor. Muito boa. Excelente a exposição. Aí marcamos oportunamente uma próxima, se o senhor puder nos dar sobre outro tema, né? Se for possível. Né? Muitíssimo obrigado, então, que Nossa Senhora recompense. Olha, obrigado, senhor, pela paciência de ouvir tudo isso. Então, que o senhor Paulo Henrique puxe as orações, então.
Vamos rezar aqui. Vamos rezar o Ângelus, e aí vamos, em nome da Pátria do Espírito Santo também. Ângelus, Dominus, Abit Maria. Ave Maria, nessa pena, em nome dos técnicos, Menedito, Lésio, Benedicto, dos Ventos, tu Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, para nós, os pecadores, nunca tem hora, morte nossa. Amém. Sete homicida, Dominus. Fia de mim, segundo graça. Ave Maria, nessa pena, em nome dos técnicos, Menedito, Lésio, Benedicto, dos Ventos, tu Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, para nós, os Espírito Santo, se te era de princípio, Salve Maria, então. Salve Maria, Maria, Maria. Muito obrigado. Salve Maria, muito obrigado. Salve Maria a todos. Salve Maria. Salve Maria. Salve Maria. Salve Maria. Salve Maria. Salve Maria. Já ligamos, então? Já ligamos, está ali em frente. Olha o seu Walter. Olha o seu lá. Olha o seu lá. Matava todo mundo.